Oi pessoal, tudo bem? Estamos aqui de volta para mais uma Sacada Quântica, num ambiente maravilhoso. Estamos aqui nas férias em Recife, muito movimento aqui no parque. É sempre muito bacana essa coisa das férias, onde as pessoas de repente mudam um pouco os seus hábitos, começam a fazer algumas coisas diferentes, né? E a sacada de hoje, ela traz esse aspecto da transitoriedade das coisas, tá bom? Eu vou ler para vocês, que é uma temática muito interessante. E depois a gente faz uma reflexão aqui sobre essa questão da transitoriedade. Então veja bem, como tudo é mesmo transitório, viva com profundidade todas as suas experiências. Viver superficialmente não te levará ao âmago do teu ser, né? Então se tem uma lei, né? Se tem uma lei que é palpável para todo mundo, é a transitoriedade de todas as coisas. Então veja, o ser humano nasce, né? E a cada etapa da sua vida ele vai se transformando no outro ser, né? Então você pega uma pessoa, você pega ali, eu estava recentemente numa palestra em São Paulo, que um médico fez uma reflexão muito interessante. Você pega a identidade da pessoa, né? Por exemplo, minha identidade é uma identidade que eu tirei há 20 anos atrás. Então aquela pessoa ali não sou mais eu. Entendeu? Porque eu já mudei muitas coisas, ou seja, o meu corpo já não é o mesmo corpo, né? Em um ano mais ou menos, nós mudamos aí 98% das nossas células, são novas células do corpo, entendeu? Então, essa questão da transitoriedade, ela é a essência do universo. O universo não para de se movimentar, de evoluir, as coisas estão acontecendo o tempo todo, né? Por isso que é importante a gente viver com profundidade tudo aquilo que a gente vive, para que a gente não fique na superfície. A gente tem uma cultura muito superficial das pessoas ficarem na superfície e de repente não se lançam naquilo que está vivendo. Então o convite é para que você se aprofunde, que você vá fundo naquilo ali, investigue, para que você possa falar da sua experiência. Senão você vai ficar terminando falando das experiências das outras pessoas, porque a maioria das pessoas também estão na superfície. Você vai convivendo com as pessoas que estão na superfície e você vai se acostumando a falar do que é superficial também, tá? E outra coisa que traz essa reflexão é que, em função da transitoriedade de tudo, não se apegue a nada, né? Apenas viva, né? Viva, mas entenda que as coisas vão passar, né? As coisas vão passar, até nós vamos passar, nós vamos morrer. Então faz parte da lógica da transição. Entender isso, né, faz toda a diferença, porque tanto a gente estando num momento ruim como num momento muito bom, a gente vai se desapegar disso, entender, olha, vai passar, né? Ou seja, se você está passando um momento de dificuldade agora, isso vai passar. Se você está passando também um momento extraordinário, isso vai passar. Então, desapegar-se disso cria uma lógica da gente viver tendo essa consciência e diminui o sofrimento. Porque quanto maior o apego às estruturas que são, digamos assim, que estão em movimento, né? Significa mais sofrimento. E nós precisamos mudar a nossa cultura com uma cultura de muito sofrimento e de muito adoecimento, porque as pessoas estão muito apegadas a estruturas que estão o tempo todo mudando, como o rio. Então veja, o rio está passando. Cada momento é um novo rio. Você, cada dia, é uma nova pessoa que tem esse potencial de se conectar ao que você tem de melhor. Tá bom? Então se conecta ao que você tem de melhor. Olha para a transitoriedade das coisas, para que você possa dar um salto quântico na mente, né? E ampliar a sua percepção da realidade. Se gostou, deixa uma curtida aí. Também compartilha esse vídeo para que mais pessoas possam acessar esse conteúdo. E amanhã tem mais uma Sacada Quântica. Um grande abraço e até amanhã. Tchau, tchau. Olá pessoal, tudo bem? É o seguinte, para você receber gratuitamente o e-book com o meu livro Reflexões Quânticas para Viver Melhor, onde eu vou estar exatamente compartilhando essas sacadas diárias que você está recebendo, é muito simples. Clica aí em algum lugar desse vídeo ou na descrição do vídeo, que você vai poder se inscrever na nossa lista premium e receber um e-mail onde tem a instrução para você fazer o download gratuito dessas informações, né? A minha intenção é contribuir
com você, com orientações diárias, para que você possa superar processos de baixa autoestima, crenças limitantes, possa ter ferramentas práticas e poderosas para que você possa transformar a sua vida e se autocurar de maneira natural, ok? Então é simples, aguardo você, se inscreva aí na nossa lista e baixa esse download, que é um presente muito especial para você. Um grande abraço e até a próxima!